A agropecuária e o setor extrativo puxaram para cima o desempenho do Produto Interno Bruto brasileiro de 2023. Segundo o IBGE, o crescimento do país foi de 2,9%, com expansão de 15,1% do agro. Assunto da nossa conversa de estreia do consultor de agronegócios Celso Ricardo, como analista semanal aqui do canal AgroMais. Celso, primeiramente, bom dia, seja muito bem-vindo aqui às manhãs da nossa programação, tudo bem? Bom dia, Felipe, prazer estar com vocês aí, com satisfação de poder participar novamente do programa. Olha, só para frisar aqui, o Celso é escritor, palestrante, consultor de agronegócio no Brasil, nos Estados Unidos. O Celso também possui MBA em comércio exterior, negócios internacionais, além de ser representante, né, do produtor rural aqui em Brasília, já conquistou prêmios, em 2019 conquistou aí o prêmio Carne Forte, ou seja, é uma participação muito importante aqui, vai agregar muito às nossas manhãs, às nossas semanas aqui, viu, Celso? Mais uma vez, muito obrigado e seja muito bem-vindo. Bom, a gente hoje então falando um pouquinho aqui sobre esse resultado, esse desempenho do agro no PIB. Queria ouvir de você quais são os fatores que você pode trazer para a gente que motivaram esse resultado tão expressivo do setor na economia em 2023. Felipe, nós podemos analisar o Brasil como um grande produtor de commodity, nós temos volume de produção e isso é um fator que já nos traz uma certa tranquilidade em termos de investimento. Claro que nós estamos falando de um mundo que já entendeu a necessidade por produção de alimentos, seja de grãos ou proteína animal. E a partir de agora, como nós temos o volume de produção já nas mãos, nós já temos um entendimento da nossa capacidade, eu vejo que entender o mercado consumidor, principalmente o mercado externo, com relação a preço, produto, padrão e volume, vai fazer com que nós possamos olhar o Brasil agora das fronteiras para dentro. Olhar o que nós podemos produzir, mas produzir agregando valor. O Brasil é um grande produtor de volumes. E é esse volume, foi esse volume que fez com que o PIB nacional tivesse esse salto. Mas mais do que produção de volumes, eu entendo que agora nós precisamos viabilizar a produção, principalmente no setor primário do agronegócio. E quando você fala em viabilizar essa produção, principalmente quando a gente fala aí no setor primário, você entra necessariamente em que escopo aí da sua análise? Felipe, o mercado internacional, quando a gente fala em commodity, é o grande regulador de preço, né? Nós ainda temos no Brasil um custo de produção que tem uma alta representatividade no preço final. Tendo essa certeza da grande produção de volumes que nós temos e essa forte representatividade no mercado internacional, agora está na hora de nós estabilizarmos produção e consumo. Produção, consumo e comercialização. E para isso nós temos que olhar principalmente o que está acontecendo no campo aqui no Brasil. Nós temos situações ligadas ao custo de produção que ainda está muito alto e essa necessidade de produção que o produtor rural tem para poder até ter acesso a crédito, faz com que nós tenhamos uma produção puxada. E essa característica de produção puxada, ela serve como uma produção a qualquer custo. E isso está tendo reflexo diretamente no campo. Nós estamos tendo uma fragilidade financeira muito grande. E agora, estudando a nossa capacidade produtiva com a absorção do mercado, passou da hora até de nós olharmos para dentro do Brasil e oferecer ao produtor a capacidade que ele tem de produção, mas com essa viabilidade econômica, financeira, operacional e comercial. Nós precisamos reduzir a fragilidade financeira que está acontecendo no campo, tanto é que o ano de 2023 também ficou marcado pelo aumento de pedido de recuperação judicial pelo produtor rural brasileiro. Pois é, e para 2024, o próprio governo aí, ele projeta algumas dificuldades para o setor, né? Tem quebra de safra, dificuldades ainda com o setor do leite, vem aí o Laninha, né, para desafiar os agricultores, principalmente a partir do segundo semestre. A gente pode esperar para 2024 um desempenho, um crescimento mais tímido do que a gente registrou em 2023? Com certeza, eu acho que o produtor rural, ele está analisando de uma maneira geral, e aí pode ser o produtor de soja, de milho, a bovinocultura de corte, de leite, nós podemos falar da produção de trigo, de arroz. Nós estamos dando, de uma certa forma, uma análise muito forte e um empenho muito forte com os números finais. E aí eu coloco balança comercial e a própria representatividade do PIB.
Esses números finais são interessantes para o Brasil. O Brasil reconquistou, né, uma posição entre as 10 maiores economias do mundo. É um fator importante e interessante para nós. O Brasil está tendo um bom resultado. Mas agora nós precisamos olhar o agro em separado, né? Setor primário, secundário e terciário, analisar os problemas que nós estamos vivendo. Tu falou do Laninha, mas volto a dizer, nós não temos competitividade no mercado. Nós vivemos muito mais de uma sazonalidade e de um produtor rural preocupado, tendo que produzir muitas das vezes, até para que ele possa ter acesso ao crédito, mas sem garantia de resultado positivo. E uma das características do produtor rural brasileiro, analisando em todas as culturas e cadeias produtivas, está a falta de competitividade. Nós não estamos conseguindo garantir para quem produz no campo a competitividade, principalmente com os produtos que estão entrando no Brasil, do mercado externo, e principalmente também a nossa competitividade com os produtos oferecidos no mercado internacional. Viabilidade hoje deveria ser o assunto principal. Os problemas que nós vamos enfrentar com relação ao clima, mas também nós temos problemas com relação ao mercado. Nós temos que ter representatividade de volume, mas nós também precisamos garantir para quem investe no campo o resultado financeiro que vai trazer a ele a garantia e a sustentabilidade das operações. Muito bem, Celso. Eu queria agradecer demais a sua participação com a gente hoje aqui na nossa programação do Agro Amanhã. Estamos ao vivo aqui no canal Agro Mais, também no canal Terra Viva para todo o Brasil, trazendo a sua análise aí em relação a esse desempenho do PIB e a importância, né, do agro para esse desempenho. A semana que vem a gente então volta a conversar sobre um novo assunto. Queria agradecer demais a sua participação com a gente e desejar um ótimo restinho de semana. Até a semana que vem. Obrigado, Felipe. Um abraço a todos aí. É um prazer poder fazer parte contigo aqui do programa.